Olha a importância aí de ter um kit médico na sua mochila, né? Eu tava passando ali, não sei se vocês vão conseguir ver aqui, me cortei no arranha-gato, eu tinha aqui kit de primeiros socorros e tal, e eu consegui pelo menos quebrar um galho até poder chegar em casa. A gente já tá aqui no finalzinho da trilha. Então, tá aí a importância dos 10 pilares da sobrevivência, né? Que eu falei lá no blog Bushcraft e sobrevivência, isso que tá aparecendo aqui embaixo. Isso aí é muito importante. Se vocês puderem dar uma passadinha lá, eu vou deixar aqui o link na descrição, vou deixar aqui também, que vai aparecer aqui embaixo. Porque é muito importante esses 10 pilares. Vocês não podem nunca deixar de levar com vocês, tá ok? Bom, vamos seguir a trilha agora.